Não, mamãe, não pausa não. Olá, sou o Thiago Botelho do canal Só Inspiração e hoje eu tô em mais um Por Aí. Eu vim conferir um campeonato de jiu-jitsu que tá acontecendo aqui no shopping Rio Cuti. Bora comigo? Se inscreva no canal, curte, compartilha, mostre para os amigos e até a próxima. Valeu!